phone is ringing, but you should leave it. It'd be a shame to miss this miracle of a face. I know the work is waiting, but what do you say? Oi, gente, tudo bom com vocês? Gente, hoje é dia 28 de junho. O dia de ontem. Deixa eu conversar com o pessoal. O dia de ontem eu não consegui gravar nada, porque meu telefone estava cheio. E eu não conseguia editar o vídeo. E aí, ainda me deu uma dor de dente pra ajudar. Por isso que eu tô ainda com essa cara aqui, ó. Com uma dor de dente. E queria ir gravando as coisas, né? Deixar bem gravadinho, assim, esses meus dias, né? Que eu não sei quando que eu vou baixar o hospital. Então eu quero ir registrando tudo. Mas eu não sei se eu vou conseguir. Por causa desse celular tá se fazendo. Eu espero que você esteja gostando aí de acompanhar o vídeo, tá? Dá uma ajuda pra nós aí. Quem não for inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho. Se der, compartilha. E nós estamos juntos, tá, gente? Eu gosto de... O que eu mais gosto é de editar vídeo e fazer capa. E gravar, claro. Só que eu não gosto quando o celular fica... Dá essas coisas. O celular começa a dar os pane dele. Ontem, o marido foi trabalhar mais tarde. E a gente aproveitou pra fazer a... Pra fazer a canjica. A panela quis dar uma de louca. E aí eu falei, marido, deixa sair, pelo amor de Deus. Deixa sair toda essa pressão. E deu uma pressãozinha assim, acho que de uns 2 minutos e a panela que se aparecer. Não consegui gravar pra vocês, porque não consegui registrar, pois meu celular tava louco. Yes, dá! Mas aí, o marido pegou a panela e esperou sair a pressão, depois ele foi trabalhar, né? Aí eu falei pra deixar pra de noite ou depois eu ia ver o que, que tinha dado naquela canjica. E no fim, eu abri a panela e os grãos estavam mole, tava molenga. Então só dei mais uma fervidinha e deu pra comer. Na verdade, eu comi daquele jeito, né? Com a desse dente. É por causa do frio. Esse dente é por causa do frio, não adianta. Não adianta nem a doutora vir me encher o saco. Ai, meu Deus do céu. É o meu siso. Então é isso, né, gente? Agora eu vou ver o que eu vou fazer aqui pra deixar registrado. Eu gosto de ir gravando, tá? De deixar registrado aí. Ter um videozinho. Nós já vamos pra julho daqui a pouco. Então vamos pra julho. Eu queria tanto fazer um vídeo. Todo dia vídeo, mas eu acho que não vou conseguir. O celular não vai me ajudar. Mas estamos juntos aí, né, gente? Ela tá aqui, ó. Saída tá me ajudando aqui com o meu dente. Oi, Jesus. Deixa eu ver o que eu vou fazer ali, daí eu gravo pra vocês. The clouds have parted, and you look gorgeous. Be ashamed.
Pessoal, tudo bom com vocês? É impressionante. Pessoal, desceu. Pessoal, eu não sei como eu estou aqui praticamente em pé. Não sei como eu estou em pé. Na verdade, sentada na cama. Mas eu não sei como eu estou viva com esse frio. Ah, vão dizer, ah, mas é muito frio. Se alguém não conhece o Rio Grande do Sul e queira um dia conhecer, não vem no inverno, não vem nesse frio, por favor. E eu fico ainda abobada que tem gente que ainda veio conhecer o frio do Rio Grande do Sul. Não pode, gente, não pode. É muito frio, muito frio. Eu fiquei desanimada, hoje já é 1º de julho. E eu fiquei desanimada pra gravar esses dias aí. Que eu não me lembro agora qual foi a última vez que eu gravei. Começando que eu estou com problema no editor, né? Tem que até ver se eu consigo achar um editor pra poder editar os vídeos. Gente, eu fiquei muito, muito desanimada pra gravar com esse frio. Muito desanimada. Graças a Deus, parece que o meu dente tá melhor, tá melhorando. Mas muito desanimada pra gravar com esse frio. Era frio, era vento. Oh, eu fui no mercado comprar pão. Comprei umas coisinhas que eu vou mostrar pra vocês. Era muito vento. Peguei ração pros gatos. Era muito vento. O que era aquilo? Hoje é segunda-feira, dia 1º de julho. Saiu um solzinho. Coloquei as roupas ali, ó. Né? Claro que eu sei que não vai secar porque o sol tá fraco. Mas eu coloquei a roupa ali. Né? Gente, aquele dia que eu fui no mercado, eu não levei vocês porque era muito vento e eu não ia nem conseguir gravar. Se eu gravasse, né, ia querer falar alguma coisa e ficar com aqueles zunido. Aí, era coisa que voava. Aí caiu, não. Voou a tampa. Deu uma caixa d'água ali, né? Que a madeireira disponibiliza, né? Aqui pro pessoal da rua. Que ainda tá disponibilizando a caixa d'água ali. Pra gente pegar. Voou. E tava vindo bem um motoqueiro. Quase pega no motoqueiro. Bom, o marido tá no trabalho, né? E hoje eu não sei que hora que ele vai chegar pro patrão dele. Pediu pra ele não sair enquanto o pessoal que vai consertar o elevador. Não é pra ele sair. O que que é? O Rick Matt. Então não é pro marido sair enquanto não, o pessoal que vai consertar o elevador não for embora. Então, gente, amanhã é dia de hospital. Estou aqui pensando que roupa que eu vou. Que roupa que eu vou amanhã sair. Ainda bem que parece que amanhã vai ter. Vai 24 graus, mas não sei se vai estar quente. Eu tenho que procurar uma roupa pra sair nesse frio. Ô, Jesus, olha como é que tá minhas mãos de mexer nas águas. Ô, Rick Match, tu não apronta, Rick Match. Ah, Jesus, eu fui no mercado aquele dia, comprei 3 coisinhas aqui. Eu vou mostrar pra vocês, né, gente? Porque a gente faz vídeo. Ainda não estamos ganhando nada, mas a gente faz vídeo. Tu tem que ir gravar, né? Vou mostrar pra vocês que eu comprei. Até eu tinha falado com a Viviane, né, sobre esse shampoo, e ela até que me tranquilizou um pouco, né. Eu comprei esse seda aqui, ó. Comprei esse seda chá verde. Esse seda aqui, ó, já é da natureza, pra me usar no cabelo, né. Eu tava sem shampoo.
Ainda não usei. Esse frio ainda não usei. Cheirinho bonzinho. Esse shampoo. Eu até vou deixar o canal da Viviane aí, tá? O link dela vai estar na descrição. Quem não conhece, vai lá conhecer o canal dela. Mas tava falando sobre esse shampoo. Esse aqui. Então, quem não conhece, vai lá e conheça. Olha que caiu já. O canal da Viviane. Deixa eu pegar aqui o caiu. Da Mentons. Esses dois. 48 horas. Tutti Frutti. Quer dizer, Tutti Frutti, não. É Frutti e Mente. Não sei o que é. Um cheirinho bom. Ó. Esse aqui, o Mente. E esse Frutti. Comprei. Já tinha comprado o sabonete. Sabonete até que já tá quase indo. Quase indo. Aí resolvi comprar esse aqui. Pra ver como que é, né, gente? Pra ver como que é. Aí. Aerosol, né? Eu ainda não usei. Depois eu digo pra vocês o que que eu achei. Ainda não usei. Ai, tá até trancado isso aqui. Não tem força. Cheirinho de bala. Então foi isso, né, gente? Vou fazer minhas coisinhas aqui, me ajeitar pra amanhã. Só quis gravar isso pra vocês. Eu espero que vocês estejam bem, que não esteja que nem eu aqui desse jeito. Em nome de Jesus, tudo vai melhorar. Tem que arrumar o lixo pra amanhã, pra ver se os coletores vão passar. Deus abençoe vocês, tá? E quem não for inscrito, se inscreva no canal, tá, gente? Gente, eu tentei fazer uns bolinhos ontem. Pensa numa coisa dura que ficou. Bolinhos ficaram duros. Não deu certo. Tentei fazer uns bolinhos de chuva. Os bolinhos ficaram duros.